O hacker roeu a roupa do rei de toga, que finge que não é com ele, mas na lama quase se afoga. Não, mas o hacker pôs tudo às claras e o rei foi perdendo a fala quando viu estava nu. E o rei foi perdendo a fala quando viu estava nu. Não perca a próxima edição da Ema que Bica, com bicadas ainda mais fortes. Até lá!